Vamos passear um pouquinho hoje aqui no Palácio de Monserrat, em Sintra, Portugal. Vem comigo, vem! Amanda Martinelli por aqui. Se você está chegando agora no meu canal, já aproveita, se inscreva no canal e vamos hoje caminhar um pouquinho aqui pelo Palácio de Monserrat e pelo jardim que é maravilhoso. Aqui está o palácio, que é uma obra incrível, né? A textura das paredes, cada detalhe ali do telhado, é a coisa mais linda. E a gente vai ver isso juntos. É a primeira vez que eu estou por aqui, junto com a minha família. O sogro e a sogra hoje estão aqui também, de férias, aqui em Portugal, passando alguns dias. E a gente tem que aproveitar, né? Às vezes tem coisas que a gente não faz. Eu moro relativamente perto daqui e nunca vim. Mas porque eu estou com o sogro e com a sogra, a gente vai conhecer. E isso é mais uma coisa que eu deixo aqui. De, né, insight. Quantos lugares aí perto da tua casa, que talvez são lugares bem legais, e você não vai porque é tão perto, mas deve ser tão incrível, tão especial. Por isso que é bom receber visita. Provoca, né, que a gente vá em lugares que às vezes a gente não vai. Olha só, que coisa mais linda. Uau! Vamos seguindo um pouquinho por aqui. Coisa mais linda. Uau, estou aqui surpreendida com os detalhes desse lugar. Uau, olha. Simplesmente incrível. Muito lindo. Lindíssimo. As obras de arte compondo. Não, incrível, maravilhoso. Olha só essa porta de madeira. Uau, os ambientes. Oi, Ana! Olá! Uma lareira. Uau! Um rapazinho aqui, ó. Vitor, querido, nosso amigo. Que lindo aqui, né, Vi? Já tinha vindo ou não? Não. Lindíssimo. E aí, Norbis? Ela vai entrar aqui? Uau! Norbis, nosso amigão, vai casar aqui. Abre aí, chama você que vai dar certo. Aqui, biblioteca.
Uau. Vamos lá, caminhar mais um pouquinho. Olha, um espetáculo. Tô assim, admirada. Que palácio lindo, mais bonito que eu já fui aqui em Portugal. Até o momento, esse já está o eleito, mais bonito de todos. Vamos lá, vou mostrar mais. Uma maquete do palácio todo, ó. E agora nós vamos subir, ó. Vamos lá. Tô aqui no andar de cima. Lindíssimo. Cada sala aqui tem suas histórias. Olha. Uau, gente. E a vista aqui de cima, né? A gente tá num lugar bem alto. Um passeio que eu já posso dizer que super vale a pena mesmo, né? Tem todas as histórias e tal aqui do palácio, mas a gente tá dando uma olhada geral por aqui. Aqui, né, uma das laterais também do palácio. E olha esse jardim, que maravilhoso. Lindíssimo, né? Eu desci isso aí, quase que eu caí. Sai rolando. Se você for descer, se você gosta de natureza, como eu gosto. Uau! Uau! Esse lugar é uau, né? Agora eu vou lá embaixo. Tem um lago lindíssimo que me falaram. E a gente vai conhecer juntos. Vem comigo. Se você tá gostando, ó, se inscreva aqui no canal. Dê um like aqui nesse vídeo. E deixa aqui um comentário. Se você também gosta de natureza. Ou se você prefere mais cidade. Conta aqui pra mim, tá bom? Vamos seguindo. Olha só, que lindo. E o Thomas, meu filho, desceu tudo isso aqui rolando, tá? Ele tá lá. Chão e pra lá que eu vou. Mas aqui é muito lindo. Ó, quem mesmo apareceu, meu amorzinho. Lindo, lindo demais. Lindo, né? Nossa. Olha lá, amorzinho. Ó. O palácio é bonito. Uau. O jardim, olha o visual maravilhoso. 50 tons de verde aqui, né? Uau. Muito especial. Ainda bem que antes de 2 anos que moramos aqui, a gente veio, né? Vai fazer 2 anos, então foi antes de comemorar 2 anos. Foi, foi. É incrível, né? Quando tá tão perto de nós, a gente fala, ah, depois a gente vai, amanhã a gente vai, no próximo final de semana. E eu comecei o vídeo dizendo exatamente isso. Quantas vezes, né? Coisas tão incríveis estão muito próximas a nós e a gente vai deixando para depois. Olha só. Tipo uma florestinha. Sim. Olha essa árvore. Não, olha essa árvore, gente. Pelo amor de Deus, que coisa mais incrível. Aqui é aonde se faz casamento? É nesse espaço? Não, é lá na frente. Ah. Uau. É uma dica para quem tá assistindo, né? Exatamente. Nós temos um amigo que vai se casar aqui o ano que vem. E parece que é acessível, né? O investimento para isso
fica a dica aí, se você deseja casar num lugar incrível, fora aí do tradicional. Um singelo palácio português. Boa, amorzinho. Histórico. Sim, boa. Olha só. Essa árvore. Uau, essa árvore. Demais, né, lindo? E o Thomas tá indo com os nossos amigos. Já tá lá pra lá. E ele foi rolando aqui. Isso? Foi rolando. O Thomas rolou essa montanha inteira. Depois eu conto pra vocês se ele ficou coçando, tá? Ontem eu falei pra ele que era saudável pisar na grama. Ele levou a sério, agora ele não só pisa, né? Agora ele rola, é o corpo todo na grama. Achei, olha eles lá. Estão ali. Que lindo, nossa. É, o Thomas já tá indo, né? Hora do Spider-Man! Hora do Spider-Man! Ah! Ah, pai! Por favor! Até, às vezes, será que no Brasil tem seu PCR? Até a última vez que eu olhei, eles mudam isso o tempo todo. Vai, segura. Eles mudam o tempo todo, mas eu acho que ele vai ter agora. Ele tá descansando a mão aí, tá pendurado agora. Vai ter mesmo. Ah, essa foi por causa da volta dele. Gostou do passeio até aqui? Eu desejo que sim. Vou me despedindo aqui do Palácio de Montserrat, junto com amigos, familiares. Tempo muito abençoado. Eu desejo que Deus abençoe também a tua vida, tua casa, tua família, os teus projetos. E vamos seguindo. Se você chegou até aqui, deixa a hashtag Sintra. Eu vou saber que chegou no final desse vídeo. Um grande beijo. Deus abençoe. Tchau, tchau.